O grande segredo para a gente ter um cachorro bem educado, em primeira mão aqui, ó, é tentar fazer com que a rotina deles seja o mais parecido com a nossa possível. Olha que legal, você já parou pra pensar nisso? A rotina deles é parecida com a de vocês? Porque assim, vamos colocar aí como a média do brasileiro tem que sair de casa cedo, trabalhar, juntar dinheiro, voltar pra casa, dormir, descansar, pro próximo dia começar de novo, não é? E eles? Não. A maioria dos pets estão em casa o dia inteiro, às vezes sem nada pra fazer, não é o caso deles, porque alguma coisinha eles têm, mas tem pessoas que realmente não tem nada, nem outros parceiros, né? A gente pede que eles tenham um lifestyle legal, só que a gente não faz as mesmas coisas que eles deveriam estar fazendo no dia a dia natural deles. E é muito bacana que a gente tente estruturar, é muito fácil pensar. Bom, então agora eu vou começar a trabalhar, então eu vou dar um trabalho para eles. E aí já falei alguns tipos de trabalho, né? Então a gente tem que pensar, bom, então agora eu posso dar um osso. Agora eu posso chamar o pessoal do daycare pra vir pegar pra eles fazerem negócio. Ou eu posso contratar um dog walker pra vir passear com os cachorros e tal. Eu sei que hoje em dia, não sei como tá aqui no Rio Grande do Sul, não sei como tá aqui em Porto Alegre, em São Paulo tá muito prostituído esse mercado. Então o cara não tem experiência nenhuma, vira dog walker, faz besteira e tal demais. Mas seria sempre legal contar com alguém de qualidade, às vezes até um adestrador. Mas é que assim, eu sempre fico meio assim de indicar alguém que não seja da minha própria equipe. Mas, com certeza tem alguém legal aí, né? Então pode ser um dog walker, pode ser um adestrador, pode ser um pet sitter. Então enquanto eu estou trabalhando, eu sei que os meus filhos também estão trabalhando. Top! Vocês ficam até mais tranquilos. Né? E aí quando eles voltam para casa, vocês vão estar terminando o trabalho de vocês. Eles também. Vamos comer, todo mundo? Então vamos comer. Fornece o jantar deles, fornece o jantar de vocês. Todo mundo comeu? Comeu. Agora vamos assistir um filme? Vamos assistir um filme. Mas só pra finalizar então, quanto mais parecido com a nossa rotina, com o nosso dia a dia, o dia a dia deles for, acabou o problema.